Ok, voltando aqui. Mas a gente acha o Cornifer aqui. Ei, Tsukuyomi, salve. Ah, mano, que bagulho sem vergonha. Ele podia ter batido aqui, mas não, ele bateu aqui, ó. Morre aí, seu vacilão. Comprei o Hollow, velho. Joguei muito bom, cê é louco. Aí sim, Tsukuyomi. Pô. Vai ter umas belas horas aí pra poder jogar. Nossa, então. Você não pode errar um nada. É bom que já pego dicas vendo suas lives aí sim. Nossa! Meu Deus, tem que ficar de olho em tudo aqui, velho. Nossa, velho, olha isso. Tá, cuidado. Magui fé da mãe, velho. Olha isso. Eu posso morrer se eu fizer alguma coisa de errado. Né? Fazer o quê, né? Não, e esse daqui agora? Bom, será que dá certo? Deixa eu ver.
Não, porque ele não fica imune. Ele não fica imune. Porque esse golpe aqui, ele vira um golpe de contato, então não fica imune. Entendi. Super Meat Boy. Cara, ele tá em algum lugar por aqui, velho. Oh, o que que foi isso? Um bicho aqui. Tá, ele tá lá em cima. Tá, como é que eu vou fazer isso aqui pra atacar ele? Achei Então, é o você. seguinte. Ah, é. Ô, Cônio. Chocolate, quer ver que diz? Foda, cara. Morri lá, velho. Tudo bem. A gente pegar. É assim que se joga. Ah, foi aqui que eu entrei, né? Nossa.
Aqui não tem como, né? Aqui é a gente tentar. Ah, pegou a alma da gente também. Ai, ai. Tá, beleza. Deixa eu encher minha vida aqui. O que a gente pode fazer? A gente pode fazer isso aqui. Ah, desgrama. Caixa de amuleto. Boa. Tá no corner, lá. Aproveitar e comprar um mapa desse lugar aqui, né? Sabia que ia dar. Nossa, tem um aqui. Tinha dois embaixo. Nossa. Ok. Só chegar aonde fica a professora. Que eu quero deixar o caminho mais ou menos liberado, né? Quando a gente for fazer aqueles boss ali. Não ter tanto problema. Nossa, onde que ele caiu ali, velho?
Ah. Foi nada em cima, beleza. Passagem tranquila. Nossa, meu Deus, cara, que bicho safado. Eu bati nele, eu bati aqui, velho. Tá louco. Não tá, mas é só isso aqui, só? É, só isso aqui, só. Ah. A parte já é tão difícil que não tem monstro nem nada. Ah, tem esses bichos aqui, né? Será que jogar no teclado é fácil? Cara, pior que eu não sei, porque eu não jogo nada no teclado, velho. Bom, a gente tem o Cadu, né? O Cadu ele joga no teclado, parte de PC. Eu não sei dizer. Mas eu acho que pelo que o Cadu falou pra mim uma vez. Eu não sei, parece que o jogo foi pensado para ser jogado no controle mesmo. Deve ser muito hard jogar no teclado. É, tem algumas combinações de botão lá que é mais fácil tanto no. Nossa, esqueci. No teclado deve ser. Puta. Vai bater no outro, velho. Ah, não. Primeiro só passar aqui, por que eu vou querer bater no bicho?
Na hora que é mais fácil, só passar aqui só. Tá, aqui é o jardim das rainha, da rainha. Ô, bicho, calma aí. Nossa. E já chega dando umas espinhadas já. Caramba. Acho que ainda ataca mais espinho ainda depois que morre. Deixa eu me situar direito aqui. É só ficar longe, não precisa pular. Eu mato o cara na magia, ele não solta espinho. Oh. Lien Kla Friden Laya. Ok, por que que eu olho o mapa? Não tem o mapa. Ai, ai. Tá. Ah, tá, pode crer. Que eu vim parar aqui uma hora? Ah, tá, por causa disso aqui, né? Pode crer. Gente pega o poder lá, né? Nossa, nem lembrava desse lugar. Tá, então a gente tem que vir pra cá, né? Não temos. Não temos outra situação.
Puta. Foda isso, hein? Tá, tem um banco. E deve ter o Cornifer ali também. Hungry Mopta. Mas vou tentar. Ah, entendi. Cara, boa sorte. Eu realmente não sei como é que é no teclado. A gente tem duas aberturas ali em cima. Ah, tá, mas tá fechado ali, lá em cima. Ah, a gente tem que dar uma volta. Oh, meu Deus do céu. Tá, beleza. Ah, delícia isso. Ah, por que que você bate ali, cara? Nossa. Oh. Tá. Finalmente.
Oh, desgrama. Não. É só fazer isso aqui pra recuperar a energia ali e aí seguir pro outro lado. Eu só achei que ele ia marcar aquilo ali. Então eu não fui por aí. Achei que você tinha morrido, cara. Caramba, errei o botão. Ah, tá. Aqui a gente pega e volta, né, pro coisa aí por ali embaixo. Bom, vou tentar completar essa parte aqui. E aí a gente volta. Tá, aqui a parte não tem nada.
Tô indo. Às vezes é até curioso o lugar que não tem nada. Até que pariu. Ferrou. Tem aquele bichinho voador ali, é muito chato, velho. Nossa, tem uma planta ali, velho. Uma planta dos sonhos. Ele não consegue. Acho que é chato. Vou voltar aqui. Nossa, errei. Porra, outro, velho. Outra foda. Nossa, não voltou.
Você tem mais um? Nossa, quantos desse bicho tem, velho? Meu Deus. Não dá não, mano. Pra matar esse bicho aqui só no especial só, velho. Nossa, pulei errado. Tem que fazer isso aqui, repor minha alma aqui pra poder chegar ali e bater no bicho. Podia colocar menos esse bicho voador aqui, né? Burrice, né? Que você já tinha recuperado, né, filho? Eu vou fazer um negócio diferente. Eu vou tomar dano agora porque eu recuperei tudo. Caralho, velho! Ai. Olha isso. Nunca vai sair daqui, porque você não faz as coisas direito. É só fazer as coisas direito e você sai daqui. Cadê o Adils pra jogar Tag Duel no Edu Pro? É, sabe, você ainda tá nisso ainda? Até eu já parei com aquilo, velho. Tem que esperar o Master Duel, velho. Como é que passou de ano, Saraiva? Passou de ano não, né? Como é que passou de Natal?
Nossa, errei. Tá, tem outra cadeirinha ali. Só faz alguns séculos que a gente tentou jogar isso com ele e não foi pra frente. Natal foi muito. Muita cachaça e ano novo será o mesmo. Que lá foi foda. Mas eu queria jogar aquela versão nova. A gente fica jogando o Edu Pro lá, mano. Não quero mais jogar o Edu Pro. Tem uma versão mais bonitinha lá, mãe. Ô, bicho, é chato, hein? Fala a verdade pra você, hein? A gente voltou, voltou. Caiu. Pelo menos ele não crashou. Vai ver, caiu. Você tá aí, Saraiva? Você tá aí, Tsukuyomi? O pessoal tá aí ainda? Acho que deu pra eu voltar, hein? Caiu lá. Achei que eu tinha voltado rápido. Caiu. Mas eu já voltei já. Eu acho que não dividiu a live. Tá, que eu tô ligado no que é. Então beleza. Ah tá, eu posso. Posso voltar por aqui também. Mas já voltou, será? Você tá aí? Tava pensando em comprar um PC baratinho de 2.000 conto. Aí seria zica pra caramba.
Porra, cara, por que você fez isso? Não, cara, meu Deus, sai daqui. Não, não, não. Caralho. Oh, mas eu vou falar pra você, velho. Ah, que eu errei? Eu troquei o controle. Ah, que bosta. O ideal seria um de 10 mil, mas com a gente é pobre, não ultrapassa a barreira dos 2.500. Caralho, velho. Olha isso, velho. Porra, velho. Ah, isso aqui é sacanagem. Ah, tomando cu desse cara, velho. Tá, velho. Caralho, velho. Oh, finalmente, hein? Pelo amor de Deus, hein? Comecei de novo ontem. É, eu vi o vídeo lá, eu até mandei mensagem lá se você ia jogar. Sistema de kit load é essencial. É. É, tem hora que é foda. Tem hora que é foda. Você perde todas as almas, mas tem hora que é de boa. Já deu um salve. Mas ele falou que tava todo mundo jogando.
Só que eu acho que a hora que eu tava jogando, você tava jogando também. Oh, filho da mãe. Então já foi. Feliz farofa. Farofa com tudo que sobrou. Tá, aqui é o quê? Tá, aqui deve ser seguir a história, né? Bom, não quero seguir a história ainda ali. Apesar que isso aqui é maior, né? Isso aqui deve ser seguir a história. Farofa com raspa de frango assado. Ontem eu caí num lugar cheio de. Louva a Deus. Pô, aquela parte lá é louca, velho. Caramba, velho, cadê o. Caramba, cadê o. Nossa. O gás. Cadê o. Ai, como é que chama? Ai, fui errar isso aqui, velho. O besouro, velho. Cadê o besouro? Caramba. Ah, sério? Tá, peraí, vamos lá, vamos lá. Boa, 02. Cada vez que eu vou mais fundo nesse lugar aqui, me dá vontade de fazer outra coisa. Fatiou, passou.
Ah, tem aquele bicho ali, velho. Ah, esse bicho é chato. Não, achei que tinha matado ele. Tem mais um, velho. Você me jogou no negócio. Alô, pra vocês aí, sem tempo, irmão. Oh, desgrama. Como é que eu ia saber que isso aqui quebra? Essas coisas nunca quebram. Ai. Não. Caminho verde. Ah, tá. Caramba. Cara, que coisa. Ei, hey, você é um rushador. Ai, mano, só não quero morrer, velho. Onde tá o banquinho lá ainda? Vai demorar ainda. Ah, falando nisso, não precisa fazer isso, mano. Se eu pegar aqui e pô, eu vou ter que andar lá. Mais fácil eu vim por aqui que eu já tô com o save ali. Deixa eu ver como é que vai ficar o mapa. A gente tem aquela tem entrada embaixo. Essa parte aqui é zoeiro, velho. Quero achar logo. Pra cá. Ah, tchau, irmão. Oh, você tinha que estar aí no meio, hein? Ah, oh, boy. Ô filho,
que deveria estar aqui. Ah, nossa. Que coisa. O bicho nem faz barulho. Aquele negócio roubado. Tem uma porta. Pera aí, deixa eu ver aquela placa ali. Onde que ela tá indicando? Caramba. Eu acho que deve ser aqui, então. Porque eu não entrei, né? Tem que calcular até onde você dá o dash pra ele não cair no. Mergulhou, hein? Meu Deus, jogo, cadê o besouro, velho?
Tá mais difícil achar. E aí você vai, a única coisa que você quer fazer é o quê? É chegar e achar um besouro, né? Porque você quer fazer a viagem rápida, abrir aqui, ah, e tal. E aí o que você encontra? Você encontra só morte e destruição. Acho que eu tô aqui, velho. Tem dois, velho. Nossa, que dificuldade pra achar, hein? Ah, pode crer. Nossa, aquela portinha tá trancada. Oi, jogo, olha só. Meu Deus, velho. Caralho. É de fuder.
Achei. Então, é aqui, ó. Lembra que tinha uma portinha trancada aqui, que eu vim aqui, ó, bati aqui, ó. Você tem que dar a volta ali, ó. Você tem que dar a volta, tudo ali. E aí você vai conseguir achar o coisa. Que é a parte trancada. E aí, Extreme, boa tarde. Onde você tá? Não tem nada, né? Deneiro. Mr. Krabs. Achou o ninho dos besouros. Ó, achamos todas as estações, ó. São uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dez. São 10 estações. Vamos lá no ninho do besouro. Vamos ver como é que é. Dos besouros. Não tem banquinho não, velho. A gente ganhou o troféu Esperança. Beleza. Não tem banquinho não, velho. Dos besouros é decadente, irmão. Ovo quebrado está vazio. O que é esse ovo quebrado que está vazio?
Não tá aqui. Bom, não tá escrito como ovo coisa, né? Então fica difícil. Será que é quando? Isso é alguma coisa do besouro, né? Penhascos uivantes. Nossa, tipo. Ah, tá, pode crer, tá ligado? Aquela parte que o vento não deixa a gente chegar. Aí o vento arrasta tudo a gente. Nossa, mas. Não tem nada? Isso aqui. Bom, era pra ter um mapa aqui, pelo que indica. Estranho. Bacana. Mas a gente não tem coisa. Será que tem alguma coisa aqui? Aparentemente não. A gente estava no Jardim da Rainha, né? Bom, na verdade, agora daria pra gente enfrentar o colecionador. Acho que é isso que eu vou fazer. Vou enfrentar o colecionador. Aí a gente já pega o mapa de onde está o todos os verminhos lá. Fazer lives só na Twitch e vídeos no YouTube. Aí sim, extremamente, exatamente o que eu faço, entendeu? Faço live aqui na Twitch e depois eu transfiro
os vídeos das lives pra cá. Lá pro YouTube. Torre del Amor. É isso aqui? É isso aqui. Ai, que desgraça. Enfrentar o boss online. Agora a gente consegue saber onde está todas as larvinhas do jogo. Bom, aqui não tem nenhuma, né? Conseguiu pegar todas. Tem uma ali no... Caminho verde. Arquivos da professora. Tem um que eu não completei, né? Tem um ali embaixo. Ah, tá. Pode crer. A gente vai... Ah, tá. Aquele eu tô fazendo ainda, né? Eu tava ali no Jardim da Rainha, né? Tem um ali em cima. Tem um ali. Tem um aqui embaixo. Abismo não tem nenhum. Ah, ali é um lugar que eu não fui ainda, né? Ah, tá. Ali é o negócio da abelha, né? Mas não fui ali, tem dois. Ok.
Bom, aparentemente nem falta tanto assim, né? O colecionador ele é facinho até de ser derrotado. O foda é que você demora pra conseguir a chave pra poder abrir o... a casinha dele aqui. Ele rindo tão histérico lá pra caramba lá. Era ele que tava rindo. Imagina só. Ele ficava histérico só ficar olhando as coisas que a gente tava colecionando. Parecia que era outra coisa que tava acontecendo. Bicho. Porra, nem jogo.
Ele vai deslizar, velho. Tomei. Tomei. Desgraça. Safado. Tomei. Tomei não. Que merda.
Eu podia ter soltado magia, né? Tomei. Tomei de novo. Ah, nossa, que é tenso.
Uhul! Mata ele aí. Que droga. Ai, é bosa. Que coisa. É bosh. Caramba, ele tá vindo só meu. Ai ai, é um lugarzinho tão gostoso.
Achei que tinha morrido. Sério? Desgrama. Já ia começar com menos vida já. Nossa, achei que eu tinha matado. É um problema. Só se eu chegar lá com um monte de especial e spamar especial nele. Só fazer isso. Faz isso, cara.
Eu tenho que ir direto. Não deu certo. Não pode perder HP aqui. Spamando também. É, como é que vai fazer? Oh, droga.
Caralho. Cara, é muito ruim plantar ele aqui, velho.
Oh, caramba, será que não pode fazer uma vez sem perder vida aqui? Tá louco. Cair raio aqui também. Se eu perder essa daqui, eu vou finalizar, velho, porque caramba. Isso daqui não deu pra tancar, hein? Foda, hein? Caralho, você não tá fazendo isso. Se fudei. Caralho. Ele aguenta coisa demais, velho.
Não aguento coisa demais, velho. Aquilo lá não vou usar não. Isso aqui não. Sério, velho. Tá que pariu, velho. Caralho, já foi. Caralho, velho, não adianta. Caralho, vou ter que fazer as coisas pra upar o ferrão, que não tem como. Não, praticamente não toma dano. Tem como fazer ele não. O lugar é muito pequeno e não adianta você ficar spamando magia nele. Não. Não dá. Eu já aumentei o dano da magia, aumentei o dano físico e não dá pra tancar, pra ficar batendo nele.
parou de cair raio. Faz coisa direito no mínimo, né? No mínimo faz coisa direito. Caralho. Caralho, chegaram o último. Eu vim aqui mesmo. Aqui não é nada. Tá, é um aqui embaixo. Ah, tá, esse daqui. Tá. Uhum.
depois quando matar ele, acho que ele vem parar ali. Deve ser isso. Tá, vamos ver se essa build aqui dá pra matar ele. Bicho é chato, Nem sei como é que faz. Mamututa. Oh, darling. Tá, deixa eu arrumar algumas coisas aqui. Deixa eu ver quanto que ela vai cobrar pra trazer o outro de volta. Aboro, nos lá? 12 mil. A gente tem um terço disso.
vou consertar o outro lá. Vou juntar o dinheiro e vou ver o que eu posso fazer em outros lugares. Que aquele boss ali, puta que pariu. Que boss chato. Aquele cubículo ali de lugar. Eu tô sem o. Bom, a gente pode sair caçando os verminhos também, né? Pelo menos o que dá pra gente pegar agora. Ah, falando nisso, a gente pode ir ali, né? Deixa eu só trocar as coisas aqui. Né, que eu tenho que ficar com coisa, né? Quanto que é? 2.
Tá foda. Que a gente tem pra cá? Canhão da Neva. Ah, tá. Aí aqui liga o outro. Entendi. Caramba, meu pai eterno. Ah, sério que tem mais? Faltou um pro 800. Bom, pessoal, é isso. Eu vou finalizar por aqui. Eu vou ver direito como é que a gente tenta vencer aquele
Lorde traidor lá e tentar passar dele lá depois. Mas é isso. Valeu, Rude. É nóis. Valeu todo o pessoal que acompanhou a live. É nóis, valeu. Até a próxima e falou.